alto. E uma salva de palmas para os argentinos. E uma salva de palmas para o Paulinho e para o nosso prefeito. Pois é, minha gente. Hoje à noite eu estou aqui para contar um pouco da trajetória política deste homem maravilhoso, que eu tive o prazer sempre de acompanhar, e fiquei triste quando ele desistiu da carreira política. Mas ele, vendo a necessidade do filho dele trazer algo de bom para Caxias, ele disse: eu vou me candidatar a deputado estadual para ajudar o meu filho a mudar a cara de Caxias. Já pensou? Zé Gentil sendo deputado estadual e Paulinho deputado federal. Meu povo, vamos votar. Vamos votar em quem merece nosso voto, porque está com pouco tempo que o nosso prefeito é prefeito aqui e Caxias já mudou muito. Quando Zé Gentil era deputado, ele fazia muita coisa, ele trazia de bom para Caxias. E não era só tempo de eleição que a porta da casa dele era aberta, não. Era todo tempo. Quem é que fazia e faz uma festa do Dia das Mães maravilhosa? Zé Gentil! Olha, um dia eu pedi para ele fazer uma festa na minha casa, na minha rua. Eu sou pobre, eu sou um povão igual a vocês. E ele disse que ia fazer. E saí convidando, não era época de política. E disseram assim: aonde que um deputado vai numa ponta de rua fazer uma festa na casa de um pobre? E ele fez para mil mães, e cada uma saiu com seu presente. Então eu digo agora para vocês: eu voto deputado Zé Gentil e Paulinho. O meu pai tem 84 anos, mas ele disse que vai sair para votar no amigo dele, porque eles são amigos desde novo. Vai sair para votar. Então, nesta noite eu peço a vocês: não vote errado. Vamos votar no povo de Caxias, deputado Zé Gentil e Paulinho. Olha, pessoal, vamos virar aqui para fazer uma selfie aqui. Levanta as mãos aí, as bandeirinhas, vamos fazer uma imagem bem bacana. O depoimento